Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Hoje eu quero te mostrar um apartamento fantástico aqui na nossa praia de Capão da Canoa. Começa aqui na entrada, ó, gente. Quem lembra, eu já mostrei alguns decorados aqui e esse ficou pronto agorinha. Olha só, começa com essa porta diferenciada, gente. Olha só que legal esses detalhes aqui, ó. Toda a porta de PVC, detalhe dela do pivotante aqui, ó. O pivô fica escondido entre os quadradinhos, já começa aqui o alto padrão do apartamento, né? Como você viu no começo do vídeo, é diferenciado mesmo essa construtora. Estamos falando da construtora Joma, aqui de Capão da Canoa. É uma construtora que só faz imóveis de luxo, de altíssimo padrão. E você pode estar vindo conhecer com os nossos corretores alguns empreendimentos dele. Inclusive está se lançando um na beira-mar. Olha só, acabei de entrar aqui, minha gente. E aqui à minha esquerda a gente tem um lavabo, olha que lavabo bonito, ó, todo de branco absoluto, a cuba já esculpida na própria pedra, uma torneira linda, monocomando, espelho diferenciado, olha só, lindíssimo esse espelho. Esse é o lavabo que as suas visitas vão usar. Aqui na entrada já, meu cara, a gente tem então a nossa sala de jantar aqui, que é essa linda mesa, olha que lustre diferenciado, gente, ó. Eu até filmei ele no começo para você ter uma ideia. O lustre é muito lindo. Aqui, minha gente, a nossa cozinha com churrasqueira do lado. Aqui a nossa churrasqueira. Toda ela também foi revestida aqui com mármore branco absoluto. E MDF, não é laca, né? Em cima e embaixo. Ali embaixo a gente pode estar guardando a lenha, no caso, né? O carvão, churrasqueira com carvão, a lenha. Aqui tem a tampinha, tá? Laca bonita pra caramba. Aqui então nossa mesa de jantar. Ali a arquiteta fez uns LEDs. Olha só que lindo aquilo ali, ó. De melanina também. Olha só, deixa eu te mostrar esse diferencial aqui. Olha que top. Lindo demais. Aqui uns passinhos pra você estar guardando, né, algumas coisas. O vinho e a champanhe tá lá, eu já vou te mostrar. Então aqui você tá guardando outra coisa. Aqui então micro-ondas. Aqui o nosso fogão cooktop, nosso forno. Então aqui é uma bancada toda ela de granito também. Aqui a gente tem já um exaustor. Olha que lindo, prontinho também. Com LED ali também para clarear aqui embaixo. E aqui os nossos armários, tá, gente? Deixa eu só te mostrar aqui, ó. Olha só. Aqui é o exaustor, né? Aqui bastante espaço. Ó, para você estar guardando suas coisas aqui. Deixa eu abrir a parte de cima aqui para você ver. Ó. Bastante espaço ali também. Aqui a gente tem mais armários, ó. Vamos vasculhar esses espaços. Olha só que é bem fundo, hein, gente, hein? Ó, dá pra guardar muita coisa aí, meu cara. Olha só, aqui então, nosso micro-ondas. Mais espaço aqui também, olha que lindo. Aqui a nossa geladeira, novinha, zero bala, feito sob medida aqui, hein? Mais armário ali, mais armários aqui. Olha só, gente, ó. Ó. É até para ser área de serviço aqui, mas não é nossa área de serviço, ó. Mais armários aqui também. Então aqui é a nossa bancada da cozinha. Olha só que legal o detalhezinho, ó. Já tá tudo pronto, só você vir usar. Aqui então a nossa área de serviço, com uma pia, a máquina. Aqui a gente tem já o exaustor instaladinho, prontinho para você vir usar. E vamos conhecer mais desse apartamento lindíssimo, que pode ser o seu mais novo endereço na praia. Olha só, vem cá comigo, quero te mostrar aqui, ó. Olha só que legal esse aqui, a nossa cristaleira, gente, olha só, no apartamento, toda com LED, lindo, né? E aqui embaixo, meu caro, já tá aí, ó, champanhe, vinho, tá tudo prontinho, esperando você. A gente pode abrir aqui ali na comemoração da assinatura desse contrato do seu apartamento, que, aliás, esse apartamento, tá, gente, ele estuda uma entrada e saldo parcelado, facilitado com ele, meu caro. Vale a pena você conferir um imóvel desse padrão parcelado ainda? E é um presente que você está recebendo. O que, que falta você? Falta só você clicar aí, chamar o corretor e vir conhecer esse imóvel. Vim buscar, vim pegar a chave desse imóvel. Olha que lindo esse living. Um sofá grande, duas poltronas, mesinha de centro, mais armários ali, todos espelhados. Olha que lindo aqui esse painel, gente. Olha só. Lindo, né? Mas só que é mais legal aqui de tudo? Essas fitas de LED aqui, olha só que linda.
Cara, isso aqui dá uma amplitude pro apartamento. Não tem noção. Fica lindo demais. E a nossa vista aqui, gente. Não podemos deixar de falar da nossa vista. Abertura de PVC, os dormitórios também. Tá, gente? Olha só, só abrir aqui, já deu barulho. Ó, aqui a gente tá perto do Nacional. A gente tá perto de farmácia. A gente tá perto aqui, gente, da praia. Vou te mostrar a praia. Aqui logo logo. Ali é o estádio de Capão da Canoa, estádio. Farmácia São João aqui, Farmácia São João aqui, Farmácia São João, e tudo aí. E tudo que é lado nosso Farmácia São João, né? Olha só, aqui, meus caros, olha só, lá tá o nosso mar, ó. A gente tá mais ou menos 450 metros do mar. Lá tá o mar, uma das avenidas principais da cidade aqui. Além dessa vista maravilhosa, a gente enxerga a cidade. De noite aqui, vê o pôr do sol, de tardezinha na serra, é lindo demais. Muito top. Vale a pena você conferir. É um apartamento que é um nível dele que não tem a venda nessa condição, né? Tô filmando ele porque com certeza é um baita negócio, um dos melhores negócios hoje de apartamento de dois quartos. Aliás, eu não falei, né? Ele tem dois dormitórios, suíte e lavabo, tem 120 metros o apartamento. Prédio novo, prédio com infra. Aqui o nosso ar-condicionado split, espelho, né? Esse espelho, ele tem uma mágica, olha só. Ele deixa as pessoas mais feias. Ai, ai, gente, tô brincando. Tem que brincar, né? Vem cá. Tem gente que não nasceu bonita e não tem o que fazer, né? Mas tem uma coisa que é boa. Todo aquele que não é bonito só pode ficar bonito. Não tem como ficar mais feio, né? Esse é meu caso, né, gente? Notem que eu não gosto muito de aparecer. Então, quem tem que ser a estrela do vídeo é o imóvel, não sou eu, né? Olha só. Então, aqui é o nosso banheiro social. Olha só, também uma cuba linda, uma torneira. Olha que torneira diferenciada, gente. Faz uma voltinha aqui, ó. Olha só. Aqui então a cuba. Aqui então o painel. Olha só que o painel todo de LED iluminado, ó. Lindo, né? Ali o banheiro com o chuveiro a gás. Aqui o box de vidro. Todo pastilhado. Toda aquela parede ali até o chão. Legal esse detalhe aqui, hein? Esse é o nosso banheiro social. Beleza, meus caros? Aqui atrás de mim a gente tem o primeiro dormitório. Aqui é um dormitório grande. Foi posto uma cama de casal. Quero te mostrar ele aqui, hein? Olha só. Lindo. Guarda-roupa bem espaçoso também. Olha que legal, tem um espacinho lá em cima. Vamos ver, vamos dar uma de curioso aqui. Vamos ver. Ah, olha só que eu descobri, meu caro. Um ar-condicionado. Oh, confesso que eu não sabia, tá, gente? É porque eu sou curioso mesmo, vou abrindo tudo aí, né, para mostrar para vocês. Creio que o vídeo tem que ser bem explicado, detalhe por detalhe. Aqui é o guarda-roupa, ó. Me surpreendi agora com aquele ar-condicionado dentro do guarda-roupa. Legal aquela ideia, hein? Vamos ver o que tem do outro lado? Já vamos ver. Fica frio, vou te mostrar. Então aqui é a nossa televisão, aqui é uma mesinha pro seu home office. Televisão para você ver os vídeos do corretor da praia. Ali em cima para você colocar, né, alguma decoração. Tem uma tomada lá também, se precisar. Olha aqui, por isso que esse apartamento é muito top. Olha aqui, gente, uma lupa. Quando tem lupa, o negócio é top. Pode ter certeza. Ó, aqui, ó. Que você já tá até aqui a planilha para você escrever, né? Algo do seu trabalho. Lápis tá aqui. Ó, até vou escrever aqui, ó. Ó. Não, brinca, não vou escrever. Não vou. Depois tem que trocar a folha, deixa quieto. Deixa para você que é dono, né? Aqui as gavetas. Vamos mostrar aqui, gente, então, o que nós temos desse lado de cima aqui, o nosso guarda-roupa. Olha só, agora sim. Agora tem um espaço bom, ó, para você estar guardando esse cobertor que você não usa, né, quando esquentar no verão. E é isso aí, meu caro. Quarto 1 apresentado, mostrado. Serviu para você, para seus filhos. Vamos conhecer a suíte agora, então. Vem comigo aqui, vem cá. Essa suíte aqui é muito linda, gente. Acabamos de entrar nela. Aqui é o banheiro social dela. Prontinha. Olha que linda, maravilhosa. Olha os detalhes no LED, no vidro, ó, no espelho. Que lindo, né? Isso aqui, ó, diferenciado, hein, gente? Muito top. Aqui, então, a gente tem, então, o banheiro, o box, né? Pastilhado também aqui. Aqui tem duas listras. Eu acho que o social não tem. Lindo demais. Chuveiro já a gás prontinho, ó. Só esperando você. Aquele banho maravilhoso. E aqui, meu caro, a gente tem, ó, espaço aqui pro
Você tá guardando suas coisas aqui, a pasta de dente, essas coisas assim, né? Escova, ó. Esse aqui é igual o outro do social. Vamos pro quarto agora? Olha só que linda essa suíte, meu cara. É de tirar o chapéu. Que linda. Eu vou abrindo aqui a janela por enquanto, tá? Vamos ver se eu consigo aqui. Elas são automatizadas, tá bom, gente? Deixa eu abrir aqui pra gente já. Ah, tem um sistema aqui, a cortina, quando eu puxo uma aqui, a outra também abre lá, tá bom, gente? Pra te mostrar, tem um botãozinho aqui, ó. Não tem perigo de você perder o controle. Enquanto vai abrindo aqui, a gente vai ver a vista, eu vou te mostrando, então, o dormitório. Aqui uma televisão, painel lindo aqui, espelho na volta, aqui as gaveteiras embaixo. Olha só esse guarda-roupa, gente. Quatro portas, lindíssimo. Ar-condicionado split. Olha só esses painéis. Lindo demais, meu caro. Cara, eu sonho em morar nesse prédio aqui. É muito lindo, muito acabamento desse prédio. Desde o piso, desde o hall de entrada, quando você entra, já é outro nível, né? Olha só aqui os guarda-roupas, meu caro. Olha que lindo. Muitas portas. Quatro, seis portas aqui. Vamos ver. Quatro portas, na verdade, né? Espelho. Olha só, meu caro. Guarda-roupa com LED. Olha só, isso aqui é muito chique. Isso aqui é demais. Ó, vamos abrir aqui, deixa eu ver como é que eu abro aqui, pra cá, ó, esse aqui já não tem, vamos ver o outro aqui, ó, vamos abrir aqui, opa, esse aqui tá meio trancado, tem que dar uma arrumadinha, vamos ver esse outro aqui, gente, então, ó, é essa parte aqui, ó, a segunda parte aqui, nossa, ele vai até o fundo, ó, olha só que show. Não se preocupe que a gente vai pedir pro dono arrumar, vai ser entregue prontinho pra você esse detalhe. Ao vivo acontece, né, gente? É diferente meus vídeos, então tudo é como você tá vendo. E pra finalizar, quero te mostrar a vista do dormitório da suíte. Que é a mesma vista da sala praticamente. Olha que linda. Nossa cidade de Capão da Canoa. Meu caro, o apartamento tá à venda, tá aí. Condição especial de pagamento, você pode estar dando uma entrada e parcelar o resto direto com o proprietário. Vou deixar aqui metragem e os contatos para você entrar em contato conosco. Eu estudo a receber imóvel aqui na praia também e na Grande Porto Alegre. Quero te agradecer, Deus te dê saúde, Deus te dê sabedoria para você ganhar muito dinheiro, prosperidade e até o próximo vídeo, gente. Tchau, Deus abençoe.